Olá, meus amigos, obrigado por esse carinho, curtindo o programa Mapa Show, levado pela sua RTV Jangada, né? Depois de muitos anos, retomando a gravação do programa com uma equipe fantástica, maravilhosa. E lembrando a todos que aí chegou para todo o Brasil a coletânea Programa Mapa Show, com grandes talentos, com grandes revelações. Nós temos aqui Maurício Mauri, com participação do Rio Negro e Solimões. Temos aqui a Sula Mazurega, os Gauchinhos de Deus, Mocoque Paraíso, grandes nomes da nossa música popular brasileira e da nossa música sertaneja. E não podemos agora esquecer das pessoas que vêm colaborando com o nosso programa, que vêm dando esse apoio maravilhoso. E eu queria agradecer em primeiro lugar a Deus por nos abençoar, por essa programação, por esse momento tão especial. E a nossa amiga delegada Terezinha, por ceder aqui a sua casa para nós gravarmos o programa. Agora, vamos dar abertura e abrir com chave de ouro. Os amigos vêm cantando e cantando no Mapa Show. Ian Matheus e Iago! Viola, o que ela queria é que eu escolhesse entre ela e você. Entre ela e você. Eu deixei ela embora. Será que ela esqueceu quando me conheceu? Foi tocando viola. Mesmo assim, aceitou. Vamos assim. Viola, o que aconteceu? Eu fiquei muito triste, muito magoado. Viola, ela já sabia que eu não viveria sem seu conteado. Viola, ela sempre dizia que aceitaria eu e você, Viola. Viola, você nos uniu, mas você foi desculpa pra ela ir embora. Entre ela e você, eu deixei ela embora. Será que ela esqueceu quando me conheceu? Foi tocando viola, mesmo assim aceitou. Aê, olha aí que maravilha, né? Obrigado pelo carinho, Ian Matheus e Iago, que também está na nossa coletânea. Sucesso absoluto. Obrigado, viu, pelo carinho, por participar. A gente agradece muito essa oportunidade de estar aqui, esse convite. Pra gente é uma honra estar aqui, no programa Mapa Show. Então, um abraço para todos, muito obrigado pelo carinho, pela atenção, viu? É isso. É isso aí, lembrando que o nosso programa vai para todo mundo, né? Vai para o Brasil todo e também pela rede web.
e está aí para o mundo todo. Nós temos muitas pessoas na Espanha, em Portugal. Quero mandar um abraço lá, Helenice, na Espanha, que sempre curtiu a nossa programação. Os amigos lá, tem muito parente em Portugal lá também. Ah, né? Rapaz, que legal, que bacana. Agora, e aí, como é que tá? Eu tô bem, e você? Vocês quantos anos estão seguindo essa carreira, a tá dupla? 12 anos. 12 anos? Puxa vida. Rapaz, a gente começou com irmãos. Só, irmão. Ah, irmão. É o que dá bons frutos, né? Os irmãos sempre dão bons frutos. Eu tive a honra também de encontrar aqui, tá junto com o nosso amigo Gilson, né? É, marido da Nilva Lima. É, irmã do Chitãozinho Chororó, Maurício Mauri, que está com a gente também, veio também nos prestigiar, né? Conta um pouquinho da sua trajetória, como iniciou, quem começou a cantar primeiro, conta um pouquinho aí, tem, falando um pouco dessa carreira, né? Sabe, a gente começou de uma forma muito natural. Na nossa família, a gente sempre está cantando, sempre tem bastante música dentro de casa. E aí, num dia desses de roda de viola, eu comecei a cantar. E o Iago viu, né? Igual aquela história da Gazela Galvão, né? Ele viu que eu poderia fazer um solo e já... Não, pera lá. Você sabe que eu brinco muito, que na minha família tem muito apresentador de televisão, pessoas, né? E a gente fala que a gente é metido artista, né? Mas legal. Então, nesses 12 anos aí, levando a nossa bandeira, né? Da nossa música popular brasileira, da nossa música sertaneja, fico feliz. Você pode passar um telefone, depois vai estar no Caracteres? Claro! Um telefone de contato aí, quem quiser levar pro mundo e pro Brasil todo, levar a dupla, né? Fala aí. O nosso telefone de contato é 019-983-987540. Pode repetir? Opa! 019-983-987540. Marcou? Está no Caracteres, você pode levar esses meninos aqui, fazer a sua festa, né? Esse momento agora, nós acreditamos que vai melhorar muito e ter um crescimento especial, né? Eu sei que tem mais música, porque, né? Tem mais música na agulha. E maestro, tá tudo certo? Vamos curtir mais um pouco esses meninos aqui. Vamos lá. Eu esperei até você aparecer. Você é o jeito que eu sonhei, me apaixonei. Você mexe comigo e não dá pra esconder. Meu coração dispara perto de você. A culpa é desse seu sorriso que acabou comigo e não dá pra negar que eu sou o amor da sua vida, nada e ninguém vai nos separar. E quando eu te vejo, eu me sinto tão bem que não dá pra explicar. Quero te amar à noite de uma forma que nunca vai esquecer. Porque esse desejo que eu sinto, você nunca vai acabar. Esse nosso jeito louco, louco, carinhoso, te amar. Eita, modão. A culpa é desse seu sorriso que acabou comigo e não dá pra negar. Eu sou o amor da sua vida, nada e ninguém vai nos separar. E quando eu te vejo, eu me sinto tão bem que não dá pra explicar. Quero te amar à noite de uma forma que nunca vai esquecer. Porque esse desejo que eu sinto por você nunca vai acabar. Nesse nosso jeito louco, louco, carinho, amar. E quando eu te vejo, eu me sinto tão bem que não dá pra explicar. Quero te amar à noite de uma forma que nunca vai esquecer. Porque esse desejo que eu sinto por você nunca vai acabar. Nesse nosso jeito louco, louco, carinhoso, te amar.
Aí, obrigado pelo carinho, Ian, Matheus e Iago. Eu que agradeço. Está sempre às ordens do nosso programa, viu? Olha, eu agradeço muito. Perfeito.